com medo quando ele viu passar. De roubo, latrocínio, perder seu celular. A minha cor te desperta tais hipóteses. Enquanto a minha racial me faz tomar bala do choque. Ser preso como suspeito depois de roubo à lotérica. Polícia me batendo, perguntando das peças. E com tudo isso eu fico pensando que racismo não existe. Se na cruz correu sangue, no tronco também. A África chorou e foi bem pior que Jerusalém. Eu vi nos livros também a solução: sair às ruas e fazer a revolução. Revolução na vida, revolução na mente. Aí você vai ver que o capitalismo, o machismo, a homofobia, o racismo não é consciente, não é prudente, não é da hora. Querem fazer hierarquia, mas irmão, aí é foda. Pois eu não sou bicho não. Talvez eu seja uma formiguinha ou então pantera negra. Não tem bobeira não, irmão, a fita é séria. E a luta de classe já não sai das minhas ideias. É ditadura, é repressão, usando de lei falha para punir para os irmãos e irmãs que definiram os bons costumes. Me desculpe aí o palavreado. Patifes desgraçados, isso não vai ficar impune. Boa, isso é poesia marginal. E eu vou mandar mais uma aí. E minhas convulsões, espinhos e falsos valores. Seguiram a canção para não dizer que não falei das flores. Para não dizer que não falei da fome. Carcará, pega, mata e come. Não impõe respeito nas cabeças de Melore. Investimentos na educação já fazem parte do nosso folclore. Minha voz veloz que corre, mas não me siga. Vai ficar perdido igual homem branco na trilha do Curupira, soltando neurotoxina. Eu quero ver sua valentia nas ruas de Tocantira. Mas quem diria, hein? Que apesar de você, amanhã de ser outro dia. E não desabrochar a poesia, um orgasmo literário difundido com a ira. Pois nega acesso a quem precisa. A faculdade lá, ó, a Unesp, prioriza a nata. Assim ninguém descobre a vez de ranganata. O rap é trinca-ferro cantando na mata. A volta de Palmares, somos milhares. Representação de mortes, simbologias militares. Bomba tomar rock pelos ares. Se pergunte, por que quem faz as guerras nunca vão para os combates? Ações geram reações, as pressões elas vão com depressões, burgueses, suas ações, o Estado e seu cães. Ah. Errei, mas boa, tá? O Estado e seu cães, a vida tá um caos, imagina para as trans, meninas com parafal, Intratec, regredindo pouco a pouco, voltamos a 67. Hoje nos vigiam só você que não percebe. Cadastra os seus dados. Tá marcado igualgado, hein? Bem-vindos ao mundo web. A ditadura nunca acabou. Foi só o começo do iceberg. Caminhando e cantando e seguindo a canção. Somos todos iguais, braços dados ou não. Caminhando e cantando e seguindo a canção. Somos todos iguais, braços dados ou não. Nossa missão é tomar o céu de assalto, conquistar a glória que roubaram no passado. O mundo é um cubo mágico, cabe a você resolvê-lo. E libertar a mente é só a ponta do novelo. Muito obrigado. Uma sala de palmas, muito barulho aí. Ó, viva o original. Dia domingo agora vai ter um slam subterrâneo, dia 7, Costa Lá, batalha de poesia, e dia 28, eu quero ver toda essa rapa aqui, os vagabundos e as vagabundas, lá em Oriente. Vocês já foram pro Oriente? Quem é que já foi pro Oriente? Ninguém vai pra lá, né? Ninguém vai pra lá, mas vocês vão pra lá. Dia 28, encosta lá que vai ter rap em brasa, fazendo muita batalha, LD fazendo som. E falar pra você, tem uns bagulho muito louco que vai rolar lá. Surpresa. Só vou soltar um aqui, ó. Vamos ver. Comando Verbal. Oh, comando. Alguém aqui conhece Comando Verbal? Oh. Os maloqueiros da antiga conhecem aqui, né? Comando Verbal é nos 2000. Só refrãozinho para finalizar. Faz refrãozinho. Ah, no meu álbum, beijos vão ser e vira notícia. Cada ano, abro o meu álbum e beijos vão ser e vira notícia. Cada ano. É, Comando Verbal. É isso. Muito obrigado ao pessoal do Costa em Cima, ao pessoal da Zona Sul, a todo mundo que gostou. Isso é poesia marginal. Isso faz parte da literatura marginal.
tá ligado? Que começou nos anos 2000, pra quem não sabe, um autor que chama Ferrez. Ele lançou um livro, pra quem puder procurar aqui, é um livro que chama Capão Pecado. Vocês vão curtir pra caralho. Faz parte da literatura marginal do Brasil e tem tudo a ver com hip hop. Então quem é do hip hop, por favor, uma salva de palma aí. É isso mesmo, cachorro. Oriente dia 21.